Ai, ai, ai! Que fofa! Vira, vira, deixa eu ver. Vira pra mamãe. Ai, que dá uma rodadinha. Ai, ai, ai. Nossa, uou, que dá uma rodadinha. Olha, gira um pouco, gira. Ai, ai. Agora vai lá no papai. Ai, papai. Levanta, papai. Levanta, levanta. Pede a pose não, na passarela. Ai, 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 o óculos. Vai, Sol. Vem, minha filha, vem. Papai põe, papai põe, papai põe, vem. Papai põe, papai põe. Ai, pega no rostinho, deixa eu ver. Consegue pegar no rosto do papai? Papai suado desse jeito. Vem, Sol, deixa eu ver. Não, nossa, que linda. A gente vai jantar.